Então, pessoal, então vamos começar a solução de mais um problema dessa série sobre energia cinética e trabalho. Eu vou então focar na solução do problema número 16, inicialmente dessa lista, aonde a seguinte situação é abordada. Você tem um objeto com uma massa de 8 kg que está se movimentando no sentido positivo do eixo X. Quando ele passa pelo ponto X igual a zero, você tem uma força constante dirigida ao longo do eixo X que começa a atuar sobre ele. A figura mostra a variação, né, da energia cinética em função da posição, o comportamento da energia cinética em função da posição quando o objeto se desloca de x igual a zero, até x igual a 5 metros, sendo a energia cinética inicial, né, quando ele passou pela posição de 0 metros, igual a 30 joules. A força vai continuar a agir no objeto. E daí a gente quer saber qual é a velocidade do objeto no instante em que ele passa pelo ponto x igual a menos 3 metros. Então, vocês reparem o seguinte: a gente tem uma situação em que você tem uma força constante atuando ao longo atuando em cima de um objeto, tá certo? Essa é a primeira coisa que a gente pode falar a respeito dessa força. Aqui nós temos uma força F atuando em cima desse objeto. A primeira propriedade que a gente pode falar a respeito dela é que essa força é uma força constante. Ela não é dependente, então, da posição, não é dependente do tempo, enfim, certo? O gráfico, então, não é um gráfico que nos permite deduzir qual é a energia cinética e daí qual seria a velocidade do objeto quando ele está passando na posição x igual a menos 3 metros, tá certo? Então, nesse problema, né, para eu poder saber qual é a velocidade que esse objeto vai possuir quando ele estiver em x igual a menos 3 metros, é isso que o problema está nos perguntando. Pelo menos em um primeiro momento eu deveria conhecer a energia cinética dele quando ele passa nessa posição. Por que energia cinética? Porque é o gráfico que nós temos. Nós temos um gráfico da energia cinética em função da posição. Só que esse gráfico ele não está representado quando o x vale menos 3 metros. Na verdade, a gente tem apenas uma representação do comportamento da energia cinética entre 0 e 5 metros. Tá certo? Vamos coletar mais alguns dados do problema. A massa desse objeto é uma massa de 8 kg e a energia cinética dele, quando ele está na posição 0 metros, ou seja, a posição em x igual a 0 metros, ela é de 30 joules. Tá certo? E aí, quando o objeto passar pela posição 5 metros, ele vai ter uma energia cinética de 0 joules. Então, a energia cinética dele, quando o x é igual a 5 metros, é igual a 0 joules. Dá para perceber, então, que a energia cinética está caindo ao longo desse intervalo, certo? Ela está diminuindo à medida que o objeto se encontra. Isso significa que essa força está atuando contra o sentido do movimento do objeto. Ela está roubando a energia do objeto. Então, se nós imaginarmos que o nosso objeto está se movimentando ao longo do eixo X positivo, a força que atua nesse objeto está atuando contra o sentido do movimento. Então, se a velocidade dele, se o sentido do movimento dele é para a minha direita, e se ele está perdendo velocidade, ele então está sendo freado. Uma vez que ele está sendo freado, significa que a força é oposta à direção de movimento. Só que nós não sabemos qual é o valor dessa força. Pode ser que a gente venha a precisar, dessa força. Tá certo? Pois bem, vejam bem, a gente precisa dividir o problema em duas partes. Primeiro, eu poderia me perguntar qual é a energia cinética do objeto quando ele passa pela posição menos 3 metros. Então, eu vou refazer esse gráfico aqui embaixo
de tal maneira dividir o problema em duas situações. Aqui a gente tem uma energia cinética de 30 joules quando a posição do objeto é x igual a 0 metros. Aqui a gente tem uma energia de 0 joules quando ele está na posição x igual a 5 metros. Daqui para cá, a energia cinética ela seguiu o comportamento de uma reta. Não é nessa faixa aqui onde eu quero a energia cinética. Na verdade, eu quero a energia cinética entre x igual a menos, eu quero a energia cinética e daí a velocidade em x igual a menos 3 metros. Então, na verdade, a gente deveria estender esse gráfico de tal maneira que ele passe pela posição x igual a menos 3 metros. O comportamento do gráfico vai ser o mesmo. Na verdade, você vai continuar tendo uma reta, simplesmente porque a força é constante. Isso vai fazer com que a taxa de perda da energia cinética com o tempo, que seria a potência dissipada por essa força enquanto o objeto se movimente, seja constante. Ele se perde sempre a mesma quantidade de energia cinética. O ideal seria, então, a gente trabalhar esse problema através do teorema trabalho-energia cinética. O que que é o teorema trabalho-energia cinética? É um teorema muito importante e muito fácil de ser utilizado. Ele relaciona o trabalho da resultante das forças atuantes num objeto. É o trabalho da resultante. E isso é igual à variação da energia cinética experimentada pelo objeto. Então, vou chamar essa energia cinética, num segundo momento, de Kf, como se fosse uma energia cinética final. E aqui a energia cinética inicial. Reparem bem, como nós estamos interessados em determinar a velocidade do objeto quando ele passa pela posição menos 3 metros, eu poderia então relacionar a energia cinética dessa posição, menos 3 metros, com a energia cinética dessa posição relativa a essa primeira etapa, que é a energia de 30 joules. A gente vai ver que isso não vai ser suficiente para poder resolver o problema, por uma razão. A energia cinética nessa posição final, ela equivale a 30 joules. O que nós não temos é a energia cinética inicial, de quando ele passou pela posição menos 3 metros. Então, repare que eu estou pensando em aplicar o teorema trabalho-energia cinética nessa faixa inicialmente. E como eu disse agora há pouco, a gente vai perceber que isso não é suficiente para que a gente consiga resolver o problema, tá certo? Mas a energia cinética inicial, relativa a essa primeira etapa, ela seria meio da massa vezes a velocidade no ponto x igual a menos 3 elevado ao quadrado. Ocorre que nós não temos essa velocidade. E nós também não temos como calcular esse trabalho. Por quê? Porque nós não conhecemos a força. O trabalho, ele poderia ser calculado inicialmente por meio de uma integral. Você deveria fazer a integral do produto escalar da força com o deslocamento infinitesimal sofrido pelo objeto. Por se tratar da força resultante, a gente deve calcular então o trabalho da força resultante. Agora veja como é a situação do problema para a gente determinar quem é essa força resultante. A gente tem três forças presentes no objeto se ele está se movimentando na horizontal. Você tem a força peso, você tem a reação normal à superfície e você tem uma força F.
que está atuando contra o sentido do deslocamento desse objeto, que eu vou representar por meio desse meu vetor dr. Para calcular a força resultante, eu deveria somar a força F com a normal e a força peso. Mas isso sequer chega a ser necessário. Porque num segundo momento você vai ter que fazer o produto escalar dessas forças com o seu deslocamento. E a normal nesse problema e o peso nesse problema são duas forças que fazem 90 graus com a direção do deslocamento. Então, essas duas forças, se você fosse calcular o trabalho da normal e do peso, o trabalho daria zero. Da normal e do peso. Da força que foi aplicada para tentar parar o objeto, não. Essa força ela tem que ser levada em conta. Tá certo? Mas para efeitos do cálculo do trabalho, você pode dispensar a reação normal e a força peso. Elas são ortogonais ao deslocamento e exatamente por isso a gente não vai precisar delas na solução do problema. Tá certo? Então esse é um comentário importante. Essas forças aqui, ambas, são desnecessárias nesse problema, né? Porque elas são perpendiculares ao deslocamento. Logo, elas não realizam trabalho. O ângulo entre a força e o deslocamento para essas duas forças, normal e peso, é de 90 graus. Essas forças, então, não transferem energia para o objeto na horizontal. E nem roubam energia do objeto enquanto ele se movimentar na horizontal. Então, para todos os efeitos, a força resultante se limitaria à força F, que foi aplicada para poder frear o objeto. A rigor, a gente teria força F mais a reação normal mais a força peso. Antes de pensar em resolver a integral, eu teria que fazer o produto escalar de todas elas com o vetor deslocamento. Essa é a definição de trabalho. Então, eu tenho que somar essas três forças e fazer o produto escalar delas com o nosso vetor deslocamento. Como eu disse aqui nesse cantinho, né, a normal vai ser perpendicular ao deslocamento. Então, a normal fazendo produto escalar com o deslocamento, ela vai ser igual ao módulo da normal vezes o módulo do deslocamento. Só que aí, para calcular um produto escalar, você precisa do cosseno do ângulo entre os dois vetores. Então aqui você vai ter o cosseno de 90 graus. E o cosseno de 90 graus é zero. Logo, essa parcela aqui vai zerar. O mesmo argumento você vai poder utilizar para a força peso. Quando o peso faz produto escalar com o deslocamento, o peso é, no, é ortogonal ao deslocamento. Dois vetores ortogonais não têm produto escalar. Então, nesse problema, o peso não vai realizar trabalho no movimento do objeto. E é por isso que eu tinha dito, né, que a minha força resultante fazendo produto escalar com o vetor deslocamento vai se resumir à força que foi aplicada para poder frear o objeto. Isso aqui vai dar F escalar dr. Cujo resultado dá o módulo de F, que eu vou chamar simplesmente de F, vezes o módulo do deslocamento, vezes o cosseno do ângulo entre eles. Só que da figura, você percebe que o ângulo entre eles é de 180 graus, porque esses dois vetores são opostos. E o cosseno de 180 é igual a menos 1. Então, o trabalho da força resultante, ele vai ser igual a menos F dr. Simplesmente. Você não precisa mais do sinal de produto escalar, né? E esse sinalzinho negativo apareceu exatamente porque as duas forças são opostas. Então, o ângulo entre elas é de 180 graus, cujo cosseno é menos 1. Essa força F, ela é uma constante. Como a gente já viu, constantes não precisam ficar dentro da integral. E aí você vai ter a integral de dr. O que é a integral de dr? É o deslocamento que o objeto sofreu do primeiro para o segundo ponto. Você tem o objeto se deslocando de x igual a menos 3 metros para x igual a 0 metros na primeira etapa. Então essa integral ela tem que ser feita com o r
começando a valer menos 3 e terminando valendo zero. É a integral realizada entre o limite superior e o limite inferior. Daí nós ficamos com o seguinte: menos f vezes a integral de dr é simplesmente a posição do objeto, né? Eu vou chamar isso aqui simplesmente de r, avaliada entre menos 3 e zero, que é o limite superior. Isso vai dar menos f vezes zero, menos f, aliás, menos f vezes menos 3, certo? Por que tem essa combinação de sinais aqui? É simplesmente pelo fato de que a integral é calculada no limite superior, subtraído do resultado da integral no limite inferior. Aqui a integral teria que ser avaliada com r valendo menos 3 metros. Tem um menos que já veio do próprio cálculo do produto escalar, e tem um menos que veio de você fazer o limite superior menos o limite inferior. F vezes zero dá zero. E aí, com isso, o trabalho da minha força resultante ele fica desconhecido. Por quê? Porque nós não conhecemos a força F. Então, isso aqui, por enquanto, vai ficar expresso como sendo menos 3F. Então, por hora, o trabalho da força resultante ele dá menos 3F. Vamos guardar esse resultado aqui. Vou chamar esse resultado de resultado 1. Esse resultado vai valer para um segundo momento no nosso problema? Vai. Vai porque essa força é uma constante. Tá certo? Então, a mesma força que atuou no objeto entre menos 3 e 0 metros, ela vai atuar também entre 0 e 5 metros. Então, agora eu vou voltar naquele gráfico novamente e aí eu vou verificar qual é o trabalho que é realizado entre 0 e 5 metros. Para isso, eu vou aplicar novamente o teorema trabalho-energia cinética, porém agora numa outra faixa de deslocamento. Então, agora, para a faixa entre x igual a 0 e x igual a 5 metros, a gente vai ter o seguinte: trabalho da força resultante, novamente, é igual à variação da energia cinética do meu objeto. Qual é essa variação de energia cinética? Essa variação de energia cinética é a energia cinética final menos a energia cinética inicial. A energia cinética final seria meio da massa vezes a velocidade final daquele trecho elevado ao quadrado. E a energia cinética inicial? Aí no gráfico, entre 0 e 5 metros, você nem precisa fazer conta nenhuma. Para a segunda etapa, entre 0 e 5 metros, essa energia cinética já foi fornecida e ela vale 30 joules. Então você vai ficar com meio de mvf ao quadrado menos 30. Isso é igual ao trabalho da força resultante, que aqui em cima a gente verificou que vale menos 3f. O f, no caso, é o módulo da força, é o valor da força. Se você olhar para o seu gráfico novamente, você vai ver que em x igual a 5 metros, você rebate esse ponto aqui no eixo vertical, que é onde a energia cinética é medida, você vai ver que a energia cinética é zero. Quando a energia cinética zera, obviamente a velocidade tem que se anular também, senão não tem como zerar a energia cinética. Então o primeiro termo vai desaparecer. E aí com isso eu fico com menos 3f igual a menos 30. Portanto, o módulo da força F vale 30 dividido por 3, 10 newtons. Ok? Esse, então, é o valor da força. A força, então, a força que está atuando nesse objeto, ela vale 10 newtons. Por que que eu vou precisar dessa força? Vou precisar dessa força porque na minha equação, na minha primeira aplicação do teorema trabalho-energia cinética, eu percebi que
Eu não sabia calcular o trabalho exatamente porque eu não conhecia tal força. Agora eu sei. Então agora eu vou recalcular, vou voltar no teorema trabalho-energia cinética, levando em conta que o trabalho é menos 3F, menos 3 vezes o valor da força, tá certo? Isso vai ser igual a 30 menos meio da massa vezes a velocidade do objeto em x igual a menos 3. Então vamos retomar o teorema trabalho-energia cinética. Porém, agora a gente vai fazer isso no segundo trecho de movimento, né? Aquele trecho que vai entre x igual a 0 metros e x igual a 5 metros. A gente sabe, então, que o trabalho da força resultante vai ser igual à energia cinética final menos a energia cinética inicial, que é a energia cinética agora do segundo trecho. Repara aqui, a energia cinética que foi final do primeiro trecho, entre menos 3 metros e 0 metros, ela vai ser a energia cinética inicial do segundo trecho, que vai ser medido entre x igual a 0 e x igual a 5 metros. Tá certo? Por isso essa diferença. Por isso que antes o 30 era a energia cinética inicial, final. Ela fechava o primeiro trecho do problema. Agora vai ser uma energia cinética, inicial. Isso vai dar meio da massa vezes a velocidade do objeto em x igual a 5 menos meio da massa vezes a velocidade final em x igual a 0. Só um minutinho, por favor. Ao quadrado. Na verdade, não é nem esse o trecho com o qual eu devo trabalhar, né? Porque, na verdade, eu quero a velocidade em x igual a menos 3 metros. Então, na verdade, eu poderia expressar a mesma equação para o teorema trabalho-energia cinética, porém levando em conta a velocidade em x igual a zero, que é o que encerra a primeira etapa, ao quadrado, mais meio da massa vezes a velocidade em x igual a menos 3 metros. É aqui. Aqui que está a variável que eu desejo encontrar. A velocidade na posição x igual a menos 3 metros. Qual é o trabalho da força resultante? O trabalho da força resultante vale menos 3 vezes o valor da força. Então, nós vamos ficar com menos 3 vezes o valor da força igual a energia cinética final. A energia cinética, ela é meio da massa vezes a velocidade do objeto em x igual a 0 metros elevado ao quadrado. Se você observar, você vai ver que você não tem essa velocidade, mas não tem problema. Porque, na verdade, apesar de não ter a velocidade na posição 0 metros, você tem a própria energia cinética do gráfico. A energia cinética naquele gráfico, ela vale 30 joules. Então, a combinação da massa vezes o quadrado da velocidade dividido por 2, em x igual a 0 metros, vale menos 30 joules. Você tem todo esse valor aqui, sem nenhuma necessidade de fazer conta novamente. Menos meio da massa vezes a velocidade em x igual a menos 3. Essa aqui eu quero encontrar, elevado ao quadrado. Então, nós vamos ficar com menos 3 vezes 10 igual a 30 menos meio vezes 8, porque 8 é a massa do objeto, vezes a velocidade que ele possui em x igual a menos 3 metros, elevado ao quadrado. Observe, então, que todos os parâmetros estão colocados no seu devido lugar. Só falta agora a velocidade do objeto em x igual a menos 3. Então a gente vai ficar com menos 30, menos 30 outra vez,
igual a menos 4, que é igual à razão entre 8 e 2, vezes a velocidade ao quadrado, que eu vou chamar simplesmente de v ao quadrado, alguma coisa assim, tá certo? Sem especificar que é em x igual a menos 3. 30 com 30 dá 60, dividido por 4 dá 15. Eu já vou, inclusive, já multiplicar isso aqui por menos 1, já para inverter os sinais. Nós vamos ficar com v ao quadrado igual a 15. Então, a velocidade em x igual a menos 3 metros, ela vai ser igual a raiz de 15 metros por segundo. Deve estar da ordem de 3,8, 3,9 metros por segundo. Tá certo? E aí, isso encerra a solução desse problema. Era isso que estava sendo pedido. Tá certo? Pedia-se a velocidade do objeto em x igual a menos 3 metros. Tá certo? O problema, então, precisou ser quebrado em duas partes. Mas mais do que isso, foi necessário extrapolar o gráfico que a gente tinha. Nós tínhamos um gráfico entre x igual a 0 e x igual a 5 metros, e a gente estendeu o comportamento desse gráfico até x igual a menos 3 metros. Por que foi que a gente pôde fazer isso? Porque tratava-se de um problema onde a força era constante. Para problemas com a força constante, né? Seja ela positiva ou negativa, né? Uma força que favorece o movimento ou que prejudica o movimento, o comportamento da energia cinética com a posição vai ser realmente de acordo com a reta, tá certo? Então, bastou estender aquela reta indo de x igual a zero até x igual a menos 3 metros, tá certo? E optamos por resolver o problema através do teorema trabalho-energia cinética, porque o gráfico era um gráfico de energia cinética, aonde eu encontro a velocidade, em função da posição, e a posição ela pode ser encontrada juntamente com o deslocamento no cálculo do trabalho. Daí aplicar esse teorema, tá bom? Encerro então a solução desse problema por aqui. Assim que possível, eu resolvo o outro para vocês. Até mais.